Olá, crianças! Sejam todos bem-vindos a mais uma lição da série Caminho para o Reino. Eu sou o Rafael e essa é a minha primeira vez apresentando aqui para vocês. Que alegria estar aqui junto de todos vocês. Quem se lembra das pessoas que têm um rei? Vocês se lembram? Nós fazemos parte do reino de Deus. Nosso grande rei é Jesus e nós somos príncipes e princesas desse reino. Mas todo príncipe e princesa precisa passar por um treinamento, pois um dia eles também governarão o reino. Vocês estão sendo preparados nessa série para chegarem ao reino. Aprendemos semana passada que todo príncipe e princesa precisa aprender a deixar os outros irem na frente. Jesus, o nosso grande rei, vem primeiro, depois as outras pessoas e eu vou pensar em mim depois. Deus está procurando pessoas que saibam ser terceiros para governarem o seu reino. Aprendemos também sobre um rei muito egoísta que liderou o povo de Israel. E isso não foi nada bom. O nome dele era Saul. Saul queria ser sempre o número um. Deus não gostou nada disso e por isso decidiu que Saul não seria mais rei e passou a procurar um rei que soubesse colocar os outros em primeiro lugar. E Deus encontrou essa pessoa. Era um menino que não só colocava os outros em primeiro lugar, como também aprendeu a segunda regra de todo príncipe ou princesa, que um dia se tornará um rei: preferir fazer a vontade de Deus ao invés da sua. Olha o que Jesus disse: bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Mateus 5:5. Ser manso não é aquela pessoa que fala baixinho, que é tímida e nem se tem medo de se expor. Isso é alguém covarde. Ser manso é alguém que não fica se mostrando ou se achando melhor do que todo mundo. Ser manso é saber agir na hora certa e de maneira correta, impedindo que a semente do orgulho germine em seu coração. Quando Jesus fala dos mansos, desse versículo, ele está dizendo de pessoas que sabem se controlar, não ficar dizendo e tentando mostrar o quanto são bons. Pessoas que não deixam a semente do orgulho brotar e crescer em seu coração. Hoje, veremos que Simba, o príncipe das terras do reino, do filme Rei Leão, precisa muito aprender sobre essa lição de ser manso, obediente, se quiser tornar-se um bom rei. Ele deixou o orgulho dominá-lo e caiu em uma armadilha preparada pelo seu cruel tio, Scar. Todos temos muito o que aprender com esse personagem de hoje. Mas agora, vamos repetir um versículo da série junto comigo. Eu lhes asseguro que, a não ser que vocês convertam e tornem-se como crianças, jamais entrarão no reino dos céus. Mateus 18:3. Agora vamos cantar, louvando e adorando o nome do Senhor, o nosso Deus de amor. Seu coração, ao deitar.
inspirados por Deus. É a verdade que Ele revelou. Leia a Bíblia bússola GPS que nos mostra a direção. Cada história aponta para Jesus e para nossa redenção. Para ouvir a voz de Deus, abra o seu coração. Ao deitar e ao levantar, leia a Bíblia com atenção. Hoje eu vou contar a história para vocês, mas não vou fazer sozinha, terei a participação de pessoas muito importantes. Vou contar uma história para vocês hoje, mas preciso que prestem bastante atenção, porque no final eu vou fazer algumas perguntas que vão nos ajudar a compreender melhor sobre o primeiro passo para nos tornarmos príncipes e princesas no reino de Deus. Essa história de hoje está em 1 Samuel 16. Estamos nessa aventura com o filme O Rei Leão. E na semana passada, nós vimos alguns personagens importantes nessa história, tal como Scar, o leão egoísta que não queria ser o terceiro no reino, e o seu sobrinho, o Simba, herdeiro do trono, mas que ainda tinha muito a aprender para se tornar um bom rei como seu pai e jamais se tornar um rei egoísta como seu tio Scar. Scar queria acabar com Simba e, por isso, usou o orgulho do filhote para fazer uma armadilha e colocar Simba em perigo. Simba deixou a semente do orgulho germinar no seu coração. Quis mostrar que ele era valente e acabou caindo em uma cilada. Ele foi egoísta, foi orgulhoso, quis mostrar que ele era valente e acabou se metendo em apuros. Quem se acha o tal, acaba mal. Se não fosse por seu pai Mufasa, talvez a situação de Simba e Nala tivesse sido muito pior. Para ser um grande rei, Simba precisa ser manso, ou seja, deixar de querer aparecer e mostrar seu leão valente, destemido e sabe tudo, para poder aprender as lições que seu pai tinha para ensinar. A história do rei leão não é real, mas ela parece que se baseou na história real que está escrita lá na Bíblia. A gente viu na semana passada sobre um rei muito egoísta que queria ser o número um. É o Saul. Justamente por ser egoísta, o rei Saul perdeu o direito de ser rei. E então, Deus mandou o profeta Samuel ungir um novo rei. E Deus garantiu que dessa vez, Samuel escolheria um rei que tivesse um coração manso. Alguém que não se achasse o tal, ou que ficasse perdendo tempo provando seu valor para outras pessoas. Alguém que não tivesse o broto do egoísmo no seu coração. Davi era o irmão mais novo de 8 irmãos. Já pensou? Todo dia devia ser zoado por ser o pequeno, o mais fraquinho da família. Mas Davi não se importava com isso. A única pessoa que ele queria agradar era Deus. E se Deus quisesse que ele fosse o menorzinho, o mais fraquinho, tudo bem, ele não ia se importar com isso. Davi dedicava-se a cuidar das ovelhas do seu pai, um trabalho não muito legal, pois as ovelhas fedem. Alguém que cuida das ovelhas acaba ficando fedido como elas. Sem contar que ele tinha que ficar muito, muito tempo sozinho sem brincar com ninguém. Mas fazer o quê? Ele era o menor da família. Enquanto todos os irmãos dele trabalhavam como soldados valentes no exército de Israel, ele ficava cuidando das ovelhas fedidas do seu pai. Mas Davi não reclamava.
ele aproveitava cada tempo para cantar uma canção para Deus. Ele era tão amigo de Deus que uma vez um urso atacou as ovelhas e Deus deu coragem e habilidade para Davi acabar com o urso. Da outra vez foi um leão que apareceu querendo pegar as ovelhas e mais uma vez Deus deu força e habilidade para Davi vencer o leão. Mas Davi não saiu por aí se achando tal, dizendo para os seus irmãos: eu matei um urso e um leão, sou mais forte e mais corajoso que vocês. Pois ele sabia que Deus tinha dado a força para ele. Viram como ele se livrava do orgulho? Isso era ter um coração manso. Certa vez, o profeta Samuel foi até a casa de Davi para procurar o novo rei de Israel. O pai de Davi tratou de fazer um grande banquete para o profeta e preparou todos os seus filhos. Mas ele se esqueceu de Davi. Afinal, Davi era tão pequeno, fraquinho e fedia a ovelha que o pai nem pensou, achou que ele não serviria para ser um rei. Davi poderia ter ficado bravo, abandonado as ovelhas, ter gritado: você se esqueceu de mim, eu sou muito mais valente e corajoso do que os meus irmãos, eu já matei um urso, já matei um leão, eu sou melhor que eles, eu mereço ser rei. Mas Davi preferia a vontade de Deus do que a sua própria vontade. Se Deus não quisesse que ele fosse rei e passasse o resto da vida cuidando de ovelhas, ele ia cuidar do resto da vida de ovelhas. Estava tudo bem. Vamos ver como é que foi a escolha do rei de Israel? Ia ser forte, valente, daria um belo rei. É esse? Não, Samuel. Não é esse. Oh. Esse também é forte, valente, daria um belo rei. É esse? Não, Samuel, não é esse. Oh. É esse? Não é esse, Samuel. Oh. Não, Samuel, também não é esse. Ah. E esse? Esse também não é, Samuel. Ah. E esse? Não, Samuel, não é esse. Esse também não, Samuel. Mas eu vou ter os melhores. E agora, quem poderá me salvar? Não, Samuel. Eles não são os melhores. Você está olhando a aparência, mas eu vejo o coração. E nenhum deles tem o coração que me agrada. Samuel, então, perguntou: não tem mais nenhum filho? Nenhum! Então Jessé se lembrou de Davi e disse: ah, tem o mais novo, mas ele é muito fraquinho. Ele está lá cuidando das minhas ovelhas. Foi então que Samuel falou assim: ele é Davi. Esse sim será o novo rei de Israel, porque o coração dele me agrada. Mas lembre-se, Samuel, ele é muito jovem e... Papai, o senhor mandou me chamar? Levante-se, Samuel. Você deve ungir-lo, porque ele é o escolhido. Davi, filho mais novo de Jessé, em nome de Deus, neste momento eu vou ungi-lo como rei de Israel. O reino de Deus não são os mais fortes ou mais capazes que ganham batalhas. Os escolhidos para reinar são os mansos, os obedientes à vontade de Deus. E você? Será que você tem um pouquinho de orgulho nascendo no seu coração? Você não chegará ao reino se quiser ser melhor do que o outro. Para tirar o orgulho, basta querer sempre a vontade de Deus mais do que as suas próprias vontades. Agora, vamos para as perguntas. Davi foi uma pessoa orgulhosa ou mansa?
Jesus é um rei orgulhoso ou manso? E você? Será que você tem sido orgulhoso ou manso? Pense sobre isso. A gente se vê no próximo domingo. Tchau, tchau! Fala galera, tudo beleza? Hoje estou aqui para explicar o versículo que diz: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Repete comigo: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Mateus 5:5. Muito bem. A lição diz que os mansos herdarão a terra. O contraste é bem grande. Enquanto todo mundo pensa que a riqueza e a magnitude são dos povos que vencem batalhas e promovem conquistas, Jesus diz que a conquista final é dos mansos. Mas é bom lembrarmos que mansidão não são aquelas pessoas que falam baixinho ou que são tímidas. Mansidão é aquela pessoa disciplinada e que tem domínio próprio, porque não precisa mostrar aos outros do que é capaz. É igual quando você quer dizer que seu cachorro é manso. Você não quer dizer que ele não morde, porque ele morde um gato que cai no quintal dele ou um ladrão que invade seu território. Você quer dizer que ele não morde qualquer pessoa e não por qualquer motivo, porque ele é disciplinado, ele sabe se controlar. E essas são características de que, como Jesus diz, as pessoas que irão herdar a terra. E são características que nós não podemos perder nem quando virarmos adultos. Eu sou a Duda. E eu sou a Fia. Nós estamos muito felizes aqui hoje na hora do lanche com vocês. Hoje nós vamos aprender um delicioso biscoito de chocolate. Eu amo estudar histórias,
como lanche é muito legal, né, Duda? Assim, alguém aqui é orgulhoso ou conhece alguém orgulhoso? Não podemos deixar o orgulho tomar conta do nosso coração. E para isso, precisamos de ficar ligados nessa super dica. Sermos gratos a Deus por tudo que Ele nos deu, ao invés de ficarmos nos achando melhor do que as outras pessoas. Só porque temos algo especial, um brinquedo, um talento, uma experiência. Precisamos agradecer a Deus que nos deu esse privilégio. Precisamos agradecer a Deus até pelas coisas que não gostamos muito, como o lanche de hoje, por exemplo. A Duda não gostava muito de biscoito de chocolate, mas eu ensinei ela a gostar. Um dia fizemos juntas essa receita. Foi tão divertido que ficamos gratos a Deus pela divertida receita. Assim, essa receita tornou um dos seus bons favoritos. Príncipe, uma princesa de Deus, você ser irmão. Agradecer sempre pelo que tem e pelo que aconteceu consigo. Pois, tudo é vontade por uma razão. Mesmo que seja algo aparentemente ruim, Deus está usando o nosso aprendizado. Disposto a aprender como com Deus tudo que Ele quer te ensinar? Então agradeça sempre, assim você terá um coração manso e não um coração orgulhoso. E para lembrarmos da lição, vamos comer hoje aquele que se tornou o nosso lanche favorito. Toda vez que nos sentimos cheio desse divertido biscoito e seu sabor delicioso, vai lembrar de que ele precisa, lembrar de que você precisa agradecer a Deus. Jesus disse, bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Mateus 5:5. Antes de dar um chilique porque não está fazendo a sua vontade ou algo não está te agradando, antes de tentar mostrar suas habilidades para todos olharem admirados para você, lembre-se sempre de ser manso e agradecer a Deus. Agora vamos aprender a nossa receita divertida. Biscoito de chocolate. Rendimento 10 biscoitos e ingredientes. 1 quarto de xícara de chá de açúcar, 100 gramas de manteiga, 1 xícara de chá de farinha de trigo, 1/2 xícara de chá de chocolate em pó e açúcar de confeiteiro para decorar. Ah, uma dica, se não tiver açúcar de confeiteiro, vocês pegam açúcar e trituram que vai virar açúcar de confeiteiro. E material extra, papel manteiga e brinquedinhos secos e lavados. Modo de preparo, para que essa forma 180 graus, coloque em uma assadeira o papel manteiga em uma assadeira grande. Misture em uma tigela grande o açúcar, a manteiga, a farinha de trigo e o chocolate em pó. E agora você mistura tudo com suas mãos até ficar uma mistura macia e homogênea. Bom, depois de ter misturado a massa e ela ter ficado bem macia e homogênea, você vai fazer um rolinho igual esse daqui, ó. E se sua massa ficar esfarelando, você vai acrescentar mais manteiga. E se sua massa ficar mole, você vai acrescentar mais farinha, tá bom? E aí depois que você tiver feito esse rolinho, você vai cortar os pedacinhos, né, da massa com aproximadamente, aproximadamente 3 centímetros. Esse fio agora vai ter que a gente cortar. A gente vai pegar a massa nessa sopa. A gente vai achatar ela. A gente vai achatar ela. Nem um pouco. Como se fosse um cookie. Tipo assim. Agora, você vai pegar qualquer brinquedinho que você já tenha lavado e vai pressionar ele em cima do biscoito, como se fosse um fóssil. Pronto. Colocamos os cookies na assadeira e aquecemos o forno. E agora vamos colocar para assar. A gente vai colocar para assar por 12 minutos. E pronto! Agora que os biscoitos já estão assados, você vai pegar o açúcar de confeiteiro e vai colocar em cima de onde você fez o molde. E vai dar umas batidinhas para que não fiquem com muito excesso. E aí pronto, o seu biscoito está pronto. E bom apetite! Bom apetite, até a próxima! Tchau! Tchau. Olá, galerinha! Hoje para a nossa aula vamos precisar balões e um palito de churrasco. Todos nós sabemos que quanto mais cheio o balão estiver, mais fácil de ser estourado. Da mesma forma, quanto mais orgulhosos nós nos tornarmos, mais fácil fica de sermos estourados.
que nos metemos em encrencas e acabarmos mal com tudo isso. Mas se a mansidão morar no nosso coração, vamos conseguir resistir maiores ofensas e afrontas da vida, sem misturarmos, ok? Para cumprir o nosso desafio, nós vamos precisar de um balão não muito cheio e colocar o palito no polo. O segredo é colocar o palito na parte menos cheia do balão. Combinado? Hoje daremos continuidade à nossa série, O Caminho para o Mundo, onde estamos sendo treinados para dominar o mundo. Afinal, somos príncipes e princesas do mundo. Para completar esse treinamento, nós vamos aprender 5 virtudes que todo príncipe e princesa do mundo precisa ter. A primeira virtude que aprendemos na semana passada é o altruísmo. O príncipe e princesa do mundo precisa pensar nos outros que ele. E hoje, vamos aprendemos que a segunda virtude do reino de Deus é a mansidão. Quando o príncipe princesa do reino de Deus precisa ser manso, humilde e não guardar lugar para o orgulho crescer em seu coração. Muito bem, Manuela. O orgulho vai crescendo em nosso coração de maneira a nos deixar cada vez mais frágeis, pronto para nos mantermos em apuros e acabarmos muito mal. O orgulho faz conosco o mesmo que o ar faz com este balão. Ele fica frágil. Hoje teremos um desafio muito difícil de realizar. Passar este palito, que representa as injustiças, maldades e afronta que nos fazem, por dentro deste balão, que a representa a nossa vida cheia de orgulho. Mas precisamos passar o palito sem estourá-lo. É muito difícil realizar esse desafio com o balão cheio, não é mesmo? Quanto mais orgulhosos ficamos, mais fácil vencemos estourar. Deus está à procura de príncipes e princesas que se esvaziem de todo o orgulho para serem bem resistentes. E para nos esvaziarmos do orgulho, precisamos ser mansos. Foi por isso que Jesus disse: bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Está escrito em Mateus 5:5. Ser manso é não deixar o orgulho encher nosso coração. Ou seja, não estouramos, mas se deixamos o orgulho encher nosso coração, ficamos vulneráveis. Então, galerinha, vamos brincar? Mas não pegue um balão. E você de casa também. Cada coisa que eu falar aqui, que for orgulho, e você já viu ou fez, você enche um pouco o seu balão. Combinado? Preparados? Vamos lá. A professora elogiou minha tarefa e não elogiou você. Na, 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 na. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus. Se você já fez isso ou viu alguém fazendo, enche um pouco a sua bola. Eu fiquei mais tempo de cor mecânico que você. Eu sou melhor. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus, criança? Não, claro que não, né? Mas a gente acaba vendo isso, né? É verdade. Eu ganhei no futebol, no videogame, no xadrez. Eu sou campeão. Vocês são um bando de perdedores. Eu tenho mais medalha do que vocês. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus, criança. Se já ouviu ou fez, enche um pouco mais o balão de vocês. Eu tenho um iPhone 7, um iPhone 8, um iPad de última geração. Minhas brinquedas são melhores do que o seu. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus, criança. Eu já viajei para a Disney. Já fui para a França, já fui para a Austrália. Já viajei o mundo inteiro. E você não. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus, crianças. Eu sou mais bonita em meus cabelos, meus olhos. Isso é coisa de príncipe e princesa do reino de Deus, crianças. Agora que seus balões estão cheios, vamos tentar não estourar. Tente estourar o balão. O balão que estourar mais rápido é sempre o mais cheio, ou seja, crianças mais orgulhosas. Pois se não estouram tão fácil ou não estouram, somos mais vazios, menos orgulhosos. Vamos ser mansos como Jesus nos ensinou. Príncipes e princesas do reino de Deus, digam não para o orgulho. Tchau, tchau. Tchau.